get my dad. In these final matches, the winner goes to Fountain. Second place goes to Pride. Olha aí, vai na boa, Fê. Vai na boa que pode levar essa luta na boa, tá? Vai levar essa luta na boa. Tá mole não. Vai na boa, tá mole não. Aê, boa, Fê. Bora. Aê, cabeça no lugar, vamos levar na boa. Thank you.
inverter, vou inverter. É jeito, inverter. Try to run from the area. Isso. De novo, bora. Subir, Fê. Isso. Triângulo. É por cima. É por cima, Fê. Aí, para aí, tem que ser malandro, tem que usar a posição pra cair na boa, bicho. Tem que cair, usar a posição pra cair na boa. Sobe, as costas. Aponta as costas, para aí. Aí, bora, triângulo. Vai, para aí, bora. Dá um quake, quando ele rodar, você cai por cima, usa a posição pra ficar por cima. Aí, cai por cima, segura. Stop. Thanks. Boa. Posicionamento. Se liga, você não pode dar um mole e tomar negativo no lugar de nada. Aí. Se liga, não faz de novo. Não faz de novo, você não quer tomar a oportunidade de tomar negativo. Vai na boca pra levar, tá bem pra caramba. É na boa, o cara tá querendo pescar isso aí, você não vai dar pra ele isso aí, velho. Posicionamento, Fê. Vai. Tá bem.
posicionamento. Vamos botar ele, fazer ele entregar a posição para você. Se liga, tem que ser malandro com a posição. Subiu. Não está nada. Ei. Novo. Joga para pegar posição, Fê. É posicionamento para pegar boa. Pensa nisso. Era boa, AJ. Na boa, você tá bem, cara. Cabeça boa, hein? A luta é tua já. Só você ficar na boa. Não perde a cabeça. Não dá mole. É, se liga, bicho. Tô te falando, cara. Nobody will be allowed to submit at any time. You must have a press credential and answer the question. And your winner.